Galera, professor Clóvis aqui. Vocês estão junto comigo aqui na minha nova residência de navegantes. Aqui no fundo tem as luzes do porto, as luzes dos navios que estão ancorando aqui. E eu quero registrar aqui a minha indignação total e completa no tocante ao strike do Márcio Guerra. O Márcio Guerra é um professor de canto, é um músico sério. Eu não o conheço pessoalmente, mas tenho acompanhado seus vídeos. Ele tem falado de desafinações, de performances boas e performances más de artistas. E ele não fala mal por falar. Ele diz, fulano errou por causa disso e poderia ser melhor por causa daquilo. Então ele não é tipo aquele YouTube babaquinha, fica jogando erro, acusando problemas dos outros, mas ele entra com caráter didático. Por isso que eu tenho afinidade com o trabalho do Márcio Guerra. E a Rede Globo deu strike nele por direitos autorais, por ocasião dos comentários que ele fez ao último The Voice. Gente, veja só, eu trabalho com cultura, eu trabalho com informação, eu faço cover, violão e voz, eu e minha esposa. Você acredita que a gente recebe notificação de direito autoral? Nós trabalhamos com arte, nós trabalhamos com cultura, nós trabalhamos com informação. Você acha que isso tem que ser tão rigoroso assim para quem está comentando a atuação do outro? Eu quero que você deixe a tua opinião nos comentários, porque eu estou indignado com isso. A Rede Globo toda poderosa, certo? Ativa os seus advogados, ativa uma legislação, entre aspas, inteligente que está aí, certo? E acaba prejudicando a educação. Qual que é a tua opinião? Esta lei deve continuar? O direito autoral a quem ensina tem que ser tão rigoroso, tem que ser tão idiotado assim? Será que o Márcio merece ficar com o canal de fora? Deixa a tua opinião, a nossa força como músico, como artista, como estudante de música está justamente nos comentários, está na manifestação das opiniões. Eu já deixei a minha indignação total e completa a esse respeito. Eu quero saber a tua opinião, tá certo? E você, Márcio Guerra, fica firme. Os músicos, os artistas estão com você, tá certo? Fica aqui o abraço do professor Clóvis e da minha esposa. Vamos deixar um link. Eu vou deixar o link da descrição do canal do Márcio Guerra. É a Oficina da Voz. Entra lá, você que está me ouvindo, e vamos dar apoio. Porque o cara perdeu um canal de 500 mil de assinantes por causa de uma burrice, de uma idiotice, privilegiando os grandões, a Rede Globo, e prejudicando, como sempre, o artista. O artista não tem que tomar na cabeça sempre, não. E eu estou levantando a minha voz em nome dos músicos, em nome dos instrumentistas e daqueles que dedicam as suas vidas ao ensino da arte. Deixa registrado a tua opinião e se inscreve lá no canal novo do Márcio Guerra, tá bom? Super abraço, boa noite a todos, aqui do professor Clóvis e da Maria Ivone, diretamente aqui de Navegantes, Santa Catarina, Brasil, para todo mundo.